Essa é a lareira do satélite. E essa é a Dani. Essa é a Dani que não tá. Vai lá com você. Já, já tomou todo o vinho? Meu Deus do céu. Tomando vinho aqui na lareira. Vamos passear no centro? A Sueli querendo ir passear no centro. O Matheus falando que vai levar. E a Dani falando que tanto faz. E a Sofia, tanto faz como tanto fez também. Oi, dormindo, já dormiu. Tá vendo? Se você soubesse tocar, você ia tocar piano lá. Sabe tocar piano? Sei. Então vai lá e abre, duvido. Abre lá. Toca aquela que você conhece. 1, 2, 3. 1, 2, 3. E... Só, tá aparecendo eu ou não?